Porque agora vamos falar com o Alfredo Neto, que já chega com as primeiras informações do setor policial. O Alfredo já deu um spoiler ali do que ele vai falar, mas ele vai ampliar já as informações do setor policial. O Alfredo começa destacando o que nessa manhã de segunda-feira de carnaval. Bom dia, Alfredo. Bom dia a todos. Começamos falando sobre furtos, Fernando, que esse final de semana teve aí uma grande movimentação, chamou bastante atenção da Polícia Militar. E vamos começar por um que acabou causando indignação, que foi a violação e furto a um CI, um centro educacional, lá no bairro Jardim das Acácias. Por volta de 5 horas e 40 minutos, a Polícia Militar foi chamada no local, aonde os funcionários, ao irem a esse CI, perceberam que a porta estava arrombada e vários produtos haviam sido furtados. Após fazer um levantamento do que teria sido levado, os funcionários acabaram ali descobrindo que teria sido levado desse CI um televisor, um aparelho de som, um aparelho celular que era de uso da escola para conversar com os pais, além de leite em pó e leite que seria para a alimentação das crianças. O aparelho celular levado pelos ladrões foi utilizado pelos criminosos, que passaram a utilizar o contato dos pais e mães dos alunos para fazer ali a extorsão, pedir dinheiro se passando por ser do CI. E a prefeitura pediu para que quem tivesse esse número de contato bloqueasse e não respondesse as mensagens, porque ele estaria na mão de ladrões. E não foi o único, Fernando. Ainda tivemos nesta madrugada um furto também ocorrido em um 24 horas na Avenida Filinto Miller, onde criminosos acessaram essa conveniência e conseguiram furtar ali várias garrafas de bebidas e acabar levando. A Polícia Militar foi chamada, fez rondas, mas não conseguiu localizar os suspeitos. Outro furto registrado foi ontem de manhã, lá no centro de zoonoses de Três Lagoas, aonde câmeras de segurança teriam avistado ali um homem passando da área do fundo para a parte interna. Durante essa visualização do vídeo monitoramento, a Polícia Militar foi informada e foi até o local. O homem conseguiu ser abordado dentro das dependências do centro de zoonoses e dentro da sacola havia alguns alimentos, óleo, sal, alguns produtos. Questionado o que ele carregava num saco preto que teria sido visto ali sendo tirado do local, o mesmo disse que não teria nada. Ele estava procurando só um abrigo para dormir. Mas os policiais foram até o fundo, onde encontraram um botijão de gás que teria sido subtraído daquela unidade. O homem recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC, autuado em flagrante e o produto recuperado. E não foi o único. Tivemos várias outras ocorrências de furto, onde o pessoal aproveitou aí os treslagoenses que estavam viajando ou curtindo o carnaval nos ranchos em outros pontos para poder praticar essa onda de furto que tivemos nesse final de semana. Fernando. Alfredo, em todos os setores, em todos os núcleos, existe uma certa ética. E até entre aqueles que vivem do ilícito, existe algum tipo de ética. Ou seja, esses criminosos desrespeitaram até a ética, porque furtar um CI, furtar um local, furtar leite de criança, é pior do que roubar doce da mão de criança. É roubar o leite que vai alimentar crianças, Alfredo, que não tem nem o que comer por muitas das vezes. Estão agora em casa, por esses dias, tendo o mínimo do mínimo da alimentação e quando estão comendo alguma coisa, e aí retornam depois lá para o CI para se alimentar, para ter um leitinho, para ter uma alimentação digna. Então, ou seja, esses ladrões, essas pessoas não respeitaram nem a ética dos bandidos e literalmente tomaram leite de criança. Infelizmente, Fernando, por muitas das vezes, crianças essas que não têm alimentação em casa, às vezes a mãe dessas crianças não tem o respaldo, o amparo
do ex-companheiro, do pai, dos filhos, e depende de deixar o filho numa instituição dessa para poder fazer ali a diária, para conseguir o pouco de dinheiro que consegue para pagar as contas do mês e ali a criança ter um respaldo de se alimentar. Quando o cidadão faz isso, ele não está dando prejuízo para a prefeitura. A prefeitura ela trabalha com verba pública, com dinheiro de impostos, dinheiro do povo. O prejuízo é para o povo. Duas vezes. Uma que é quando o produto acabou sendo danificado ou levado e vai ter que ser reposto ou recuperado, a prefeitura vai ter que desempenhar ali um dinheiro público. E a outra é a sociedade que fica sem o serviço devido àquele dano. É jogar contra a própria sociedade, é atrasar, como eles dizem, Fernando, na gíria deles, é atrasar a própria comunidade. Acabaram ali deixando os filhos dos vizinhos, os filhos dos parentes na mão por conta simplesmente da vontade de conquistar alguma coisa para fazer a venda e assim conquistar o dinheiro para comprar entorpecentes. Infelizmente é um problema crônico que temos, a polícia militar tenta fazer a fechagem dessas bocas de fumo, mas é complicado. Precisa da ajuda da sociedade, ligando no telefone 90, denunciando anonimamente para que pontos de vendas de entorpecentes sejam fechados, porque são nesses locais onde os usuários vão encerrar a onda de furto. Seja dando produto para pagar a droga que comprou, ou dando produto para adquirir entorpecentes, ou passando para receptadores para conseguir o dinheiro para comprar o entorpecente. Fernando.